E aí, meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite, no seu horário que você vai ver esse vídeo. E aí, como é que vocês estão? Espero que todo mundo esteja bem por aí, porque aqui com nós tá tudo só o ouro. Gente, hoje eu vou fazer um vídeo do meu almoço, vai ser um almoço totalmente caipira, feito ali no fogãozinho a lenha. E hoje eu tenho aqui um frango caipira pra fazer pra vocês, que esse aqui tem até butina, meu povo. Olha aqui, ó, já piquei. E olha, gente, vai dar um prato maravilhoso hoje aqui pro nosso almoço. E eu não poderia deixar de compartilhar com vocês. Tá aqui o franguinho da hora, ó. Caipirão mesmo. Maravilhoso. Olha pra vocês verem aqui o tamanho da coxa desse frango. Olha isso. Dá um palmo. É, vou fazer frango caipira de molho com angu de milho verde. Vou fazer também uma sobremesa bem simples, usando os ingredientes que nós temos aqui na roça, que é o limão, que não tá faltando aqui, né? Tá, os pés tá carregado. Vou fazer um mousse de limão para nossa sobremesa. Acompanhe o vídeo, meu povo. Será feito frango caipira na panela de ferro. Gente, tem coisa melhor? Tem não. Então já deixa seu like aí de início aí, simbora pro vídeo. Eu já soquei o alho, gente. Alho e sal aqui nesse pilão maravilhoso. Ó, vou temperar meu frango caipira aqui. Hoje eu vou mostrar passo a passo de tudo pra vocês. Vocês merecem. Ó, vou fazer aqui, ó. Vou colocar açafrão caseiro. Esse açafrão, gente, é a gente mesmo que faz aqui na roça, tá? Produção nossa. Olha que beleza esse açafrão. Esse aqui, gente, é o 100% natural. Açafrão maravilhoso. Esse ano eu fiz 5 litros, gente. Já vendi tudo, não sobrou nada. Ó, e esse aqui eu tirei pra minha despesa. Muito bom. Vou temperar o nosso frango caipira com açafrão, com pimenta do reino, alho e sal. Aí, quando for o processo do molho, será mais diferente. Vou colocar uns outros ingredientes que nós vamos mostrando aí pra vocês. Então, simbora, gente. A gordurinha já tá ali no 12. E aqui, gente, eu jogo um açafrão. O frango caipira já é mais amarelinho, né? Bom demais. Mas aí, o açafrão dá aquele toque especial nele. Aí, já coloquei aqui açafrão. Nós aqui, gente, amamos a pimentinha do reino. Nós coloca de tudo, nós gosta demais. E aqui, gente, capricha no alho. Porque comida, pra mim, ela tem que ter sabor, ó. Bom demais. Aqui não vai nem um tempero, gente, a não ser um tempero natural. E aqui eu gosto de mexer com a mão, gente, porque eu acho que fica mais temperadinho. Acho que o frango dá... sei lá, dá um sabor melhor. A gente tem essas bobeiras com a gente, né? Mas vai de cada gosto. Minha mão tá limpinha. Tem gente que não gosta de mexer com a mão, mexe com a colher, né? Tem nada a ver. Mas olha, gente, jogamos um pouquinho de açafrão, porque fica pão demais. E esse frango vai ficar só o ouro, viu? Como se diz aqui no Goiás, tudo aqui é só o ouro. Pão demais. E aí, nós vamos colocar aqui, pra fazer aquele moizão bruto, ó. A panela de ferro, gente, ela é boa, porque é assim, ó. Ela demora a esquentar, mas a hora que ela esquenta também, ela não esfria fácil, não. E se tem uma parte, gente, que eu gosto demais da conta do frango caipira, eu vou mostrar ela pra vocês. É o pé. Ó o pezão. Acho bom. E a asinha também, gente. Aqui é figuinho. E vai subindo aquele cheiro gostoso aqui pra cima, que vocês não têm nem noção. Gente, vocês vão me perguntar, mas vai fazer o frango inteiro? Vou fazer inteiro. Porque o frango caipira, gente, ele é assim, ó. Ele tem que ser feito ele inteiro. Eu não sei porquê, eu não gosto de fazer pouquinho frango caipira, não. Porque o frango caipira, gente, ele é diferenciado. Então eu já faço ele inteiro e aqui ele vai fritando, ó. Coloquei pouca gordura, porque o caipira não tem muita necessidade de você colocar muita gordura, não. Tem gente que escalda antes de temperar, mas eu não escaldo porque eu já sapeco, né? Bem sapecadinho, então não tem necessidade. E aí é deixar fritar. Aqui nós já vai jogar o nosso arroz, gente, porque o fogo aqui ele tá bruto, tá bom? Vamos temperar o nosso arrozinho aqui. Vou pegar aqui uma colher. Aí eu sou daquela assim, ó.
Para cada lata de arroz, eu coloco uma conchinha de óleo, né? Aqui no caso, vou fazer 3 latinhas de arroz. Ou 2, né? Vamos ver aqui. Aí eu já tenho a medida certa do alho, já coloco uma colher dessa de sopa de alho e sal já socado, né? E aí não precisa jogar mais sal aqui no arroz. Aí enquanto o alho dá aquela fritadinha, eu já vou pegar meu arroz. Vou ver se já dá pra ir colocando a vazia do feijão aqui pra esquentar também. Vamos ver se será que acaba aqui. Ou, gente, vou fazer um feijãozinho na panelinha de ferro aqui também. Eu, gente, particularmente não lavo o arroz. Mas tem gente que não come o arroz sem lavar, né? Mas aí vai de cada gosto. Aqui eu separei 3 copos de arroz. E vamos jogar na panela, porque o alhinho aqui já tá douradinho. E aí eu vou dar uma misturada aqui para incorporar o sabor, né, no arroz. E depois nós só coloca a água. Eu também não coloco água... Chega vocês mais para cá. Eu também, gente, não coloco água quente. Eu coloco água natural. Mostrando passo a passo para vocês aqui, que aí, como se diz... Quem sabe vocês resolvem fazer a minha comida. Aí vocês têm um pouquinho do meu sabor aí. Vamos com a roupa cozinha. E aí vamos deixando refogar aqui. Enquanto isso eu vou botar o óleo aqui para esquentar pro feijão. Aí pro feijão, gente, sempre eu coloco o fundinho só, sabe? Da concha, pra esquentar ali de óleo. Já vou pegar uma água aqui. Pegar uma água aqui pro arroz. Porque o fogo tá... Tá bom. E aí eu coloco água aqui no arroz até cobrir o arroz. Aí eu já tenho a medida certa de cozinhar já. Tem que deixar no olho. Colocar mais um pouquinho só. Alhozinho pro feijão. Gente, tudo tá quente. E o meu feijão também foi cozidinho aqui. Cozidinho de hoje, ó. Aí eu já coloco o alho para dourar lá e já vou jogando o feijão. Porque o trem aqui tá... Tá bom, pô. Sempre eu gosto de cozinhar o feijão com um pouquinho de colorau, mas hoje... Eu não coloquei, não. Aí sempre o feijão, né? Que eu dou uma experimentada. Tá bom. Agora deixar ferver. E agora, gente, eu vou picar os milho, né? Porque eu compro milho assim, ó. Embaladinho assim. Desses que vende lá no supermercado, as bandejinhas. É, se eu não me engano, parece que foi R$7 a bandejinha. É, não é época de milho aqui na roça, então por isso que eu comprei a bandejinha. Mas fica bom demais da conta também. Então eu vou picar essas duas bandejinhas aqui, por causa que eu não sei, né, a qualidade do milho. Tem vez que o milho tem pouco suco, sabe, dentro dele. Então carece por mais um pouquinho. E o milho pro angu tem que ser bem mais firme. E o angu que eu faço é somente o engrossado do caldo do milho, entendeu? Aí vocês vão acompanhando aí, vocês vão ver comigo como é que funciona. Aí primeiro, gente, eu vou picar aqui o cheiro verde. Nossa, tinha uma pimenta aqui. Essa daqui eu vou deixar ela inteira pra me pôr no meio do frango. Ó, já colhida lá da horta, gente. E aqui eu já vou deixar picadinho. Colocar numa vasilhinha. E depois eu vou, já vou picar o milho aqui também. Eu já vou deixar já, que isso aqui já é o cheiro verde, pra mim colocar no frango.
no frango, um pouquinho no feijão, né? Feijão ali meu já tá praticamente pronto. Que ele foi cozidinho em poucas horas. E eu não pico cebola assim muito pequenininha não, gente. Aqui nós consome muita cebola, sabe? Nós gosta dela maiorzinha. Porque eu acho que comida tem que ter um cheiro verde no meio, né, gente? Pra dar aquele arominha bom. E nós gosta demais. E aqui é salsa. Uma salsinha também dá todo charme, né? Toda a diferença num prato. Nós ama. Quanto mais tempero, melhor é. Eu vou reservar aqui na vasilhinha um prato mesmo. One step forward and another back. I will never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again. Aqui eu já piquei o milho. Olha, olha que tá bonito. E aí agora eu vou colocar aqui o milho, vou cobrir de água e vou bater aqui no liquidificador. Já vou colocar aqui. Eu vou coar o que eu bati aqui e é só. Deixa eu dar uma passada mais uma linha nessa peneira. As galinhas que amam que vai sobrar aqui, ó. Aí eu vou engrossar essa aguinha aqui que eu bati. Aí vai virar um anguzinho. Eu particularmente, eu não tempero. Mas tem gente que tempera, né? Joga alho, sal e tal. Mas eu já prefiro ele sem o salzinho. Pra gente comer com moezinho de frango. Aí fica bom, viu? O frango, gente, já tá douradinho, ó. Douradinho, tritinho. Então eu vou escorrer toda essa gordura dele aqui. E já vamos fazer o tempero pro nosso molho. Aqui, gente, o que eu vou fazer para fazer o molho? Eu vou jogar cebolinha, salsa. E tem que ser rápido, porque... Vou jogar um pouquinho de açafrão de novo. Alho e sal, porque a gente vai acrescentar água, né? Mais um pouquinho de pimentinha do reino. E água. Thank you.
E aí nós vamos deixar cozinhar até o caldinho ficar dando uma engrossadinha aqui. Colocamos um pouquinho só de água. Aí, a hora que der uma fervida aqui, eu vou experimentar o sal, se tá bom. Né? Tá bom o sal. Era pra ter jogado aqui uma cebola de cabeça, mas aí eu não joguei não, porque foi rápido aqui o negócio. Gente, moizinho de frango tá aqui saindo. Mo tá mexendo um engrossado de milho aqui pra mim. E eu, gente, vou fazer aqui um mousse de limão. Aí, eu vou espremer aqui mais ou menos um meio copo aqui, ó, americano de suco de limão. Vou colocar aqui, ó, uma caixa e meia, né, de leite condensado e uma de creme de leite, tá? Aí, vou fazer aqui e mostro pra vocês. Aí, eu vou coar aqui o suco nessa peneirinha aqui, que esse limão aí tem bastante semente. Eu tô usando esse aqui pra tirar o suco e eu vou usar o galeguinho pra raspar, sabe? A casquinha assim em cima do mousse. Então aqui foi 2 limão grande, pra dar meio copo. E eu vou bater tudo aqui no liquid. Eu acho que fica mais consistente. Trancar a gatinha pra dar uma paz pra ela, né? Deu certo, né? Esse vai sacar o caldo aqui, eu não tirei. Aqui eu já coloquei o leite condensado, né, gente? Agora eu vou colocar aqui o creme de leite. O creme de leite eu vou colocar numa caixinha. Sempre eu gosto de colocar 2 caixinhas, mas não tinha. Oi, tá bem consistente. E aí vocês colocam o suco do limão. E aqui agora é só bater. Vou colocar aqui, gente, nessa travessa de vidro pra gelar. E ele já tá bem consistente. Aí eu vou raspar tudo aqui e vem finalizando, mostrando pra vocês aqui. Gente, tô aqui raspando tudo, porque tem que aproveitar, né? E depois eu vou dar o liquidificador ali pro Carlos raspar o resto. Que ele gosta. Ó. Bem consistente. E rendeu bastante. Tá vendo? E aí eu vou levar pra geladeira, ele ainda vai ficar mais ainda, mais firminho ainda. E aqui, gente, eu vou raspar a casquinha do limão aqui por cima pra dar um detalhe, né? Esse aqui é pequenininho, então sai pouca casquinha. E agora eu vou colocar só umas casquinhas de limão assim, ó, umas fatinhas. Só pra dar um charme aqui. Só pra ficar bonitinho. Gente, olha que maravilha que tá o nosso engrossado. Aí, quando esfria, ele fica bem consistente. Mas, ó. Só o ouro, hein? O caldinho de frango. Um gozinho de milho. Ó, eu gosto de deixar ele cozinhar bem cozidinho mesmo. Quanto mais ele cozinha, mais bom ele fica, mais gostoso fica. E o almoço acabou de ficar pronto. Franguinho caipira.
angusinho de milho verde, arrozinho, feijão, só ouro, né, meu povo? E aqui para acompanhar, gente, o Ícaro ainda não chegou da escola, então quem vai almoçar por agora vai ser só eu, Carlos e Mo. Então são 3 copos aqui, tá? E aqui eu fiz para acompanhar um suquinho de limão e a nossa sobremesa tá gelando. Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end. And my eyes are drawn to southern skies. And all the while I was trying to pretend the promised land. But I'll be coming, coming home soon. Yeah, I'll be coming, coming home soon. So take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for the day to come and take me home. Silver screen, the happy faces and a sign upon a hill. Botar um suquinho aqui, né, gente? O suquinho tá bem geladinho, limonada boa. E aqui tá meu pratinho, eu coloquei fígado, coloquei uns pedacinhos assim com menos carne, que eu gosto de pedacinho mais seco. E aqui é o pezinho do frango. E aí, amor, você que sua coxa aí tá boa? Ótimo. Tá ótimo, né? Então, gente, que Deus abençoe, né? Que nunca falte o alimento nas nossas mesas. Multiplica na mesa de cada um aí. Muita fartura. Aí já tá, vamos almoçar aqui em família. E é isso. Servidos. Quem chegou da escola já almoçou, né? Já. Agora, gente, nós vou colocar aqui a sobremesa pra eles. Mostrar pra vocês aqui a consistência. É. Aí eu vou colocar nessa aqui pra você, ó, Ícaro. Olha, só pra vocês verem, eu coloquei um pouquinho na geladeira, né? E fica bem consistente, olha. Fica uma delícia. Tá, micro. Você experimenta aí, fala se ficou bom ou se ficou ruim. E aí, Ícaro, provado? Provado. Delicioso, tá, amor? Vou experimentar aqui pra ver se ficou bom mesmo. Ficou gostoso, amor? Bom, minha máquina, gente, ignora o barulho dela. Muito bom. Será que tava bom, gente? Olha, esse aqui eu vou guardar pro Carlos, esse pedaço aqui, e o resto nós já comeu. Agora eu vou devolver pra geladeira. E tava só o ouro. Muito bom. Gente, estamos indo lá na cachoeira, que fica aqui no fundo de casa. Porque tá um sol pra cada um, gente. Tá muito quente. Aí nós vai ver se consegue tomar um banhozinho lá pra dar uma refrescada. Simbora. Aí nós vamos passar aqui, gente, ó. Ui, tá, já quase derrubou eu. Vai passar pela essa trilhinha de mato que tem aqui. Que é fresquinho. O bom é que você sabe nadar, né, Ícaro? Mas você sabe nadar, mergulhar, né? Eu não, gente. Eu só entro dentro d'água. Não, eu não sei, não. Eu entro só pra refrescar. Olha que trilha mais boa. E você passa, vai bater lá na cachoeira. Já chegamos aqui já, ó, na cachoeira. A Alessa não veio. Olha que coisa mais linda. Olha, gente. Nós pescava muito nesses poços assim quando chove.
Aí dá pra, tá vendo esses buracos assim que fica no vão das pedras? Dá muito lambari. Lá pra cima também, ó. Dá muito lambari. Pois é, quase secou já, uai. Tempinho da seca, pouca água, né? Tempo das águas, gente. Isso aqui desce um monte d'água mesmo. Entra aí, Ícaro. Faz a prova da água, o teste. Está gelada, tá boa. Ó, oh, tá? Vou colocar meu pé aqui pra ver. Ai, tá um gelo, meu Deus. Por que será que a água é tão fria aqui? Porque é cachoeira, e ela tá de. Todinho, todinho. Vem, mamãe, você quer tomar um banhinho, mamãe? Quer tomar banhinho? Tá bem gelada, gente. Vem, Ícaro. Ícaro, vem aqui, ó. Aqui tá bom. Aqui tá bom. Aqui tá melhor. Tem que boiando as partes frias primeiro, pra depois tentar a pista gelada, né? Olha a rainha. Não foi isso, não. Vem. Agora tá gostosa. Depois que você entra, acaba. Não, já não. Vai amarrar o celular aqui. Vem. É? Entra aí. Vou plantar lá. Ah, Maria, demais, né? É. Vem. Senta aqui. Senta. Nossa Senhora. Gente, a água aqui tá muito gelada porque tá muito sombra. Aí nós vamos descer o rio adentro e vamos caçar um poço que esteja sol. Pera aí. Licença, bebê. Olha que linda essa pedra, gente. Quadradona. Como é que eu subo aí? Tô conta não. Tô conta não. Olha. Vamos descer aqui, ó. Pega o todinho, Nassa. Tem que entrar dentro da água. Ele volta, ele vai topar com nós lá do outro lado. Vai, passa aí. Vou passar. Gente, nós tá caçando um lugar que esteja sol pra nós banhar. Ui! Vai que eu caio aqui. Tem, tem uns pocinhos, só porque ainda tem sombra. Ó. Ui! É, tem uns lugares que tem uns buracos. Medo. Com medo do que ela, todinho, que gracinha, Ícaro. Ai, não, mãezinha, que coisa linda. A dor que saiu lá do outro lado. E tem uns poços bons, ó. Todinho, você vai ter que entrar, todinho. Vem. Vou colocar a chinela aqui, que eu vou entrar descalço. Cadê o Todinho? Vem cá, mamãezinha, tomar banhozinho. Pega aí, que boné.
Bora competição nadar, vai? Gente, acabei de chegar lá do Rio. Coei aquele brutinho bom demais. E agora eu vou mandar uns beijinhos aqui, que foi pedido no vídeo anterior. E aí eu vou estar falando aqui pra vocês, tô olhando pra baixo aí que eu tô olhando no telefone. É, o primeiro beijo vai pra Sirlene, ela fala assim no comentário: mande um abraço pra mim, sou de Guaraí, ela colocou PR, eu não sei se é Paraná. Ó, um beijo, Sirlene, Deus te abençoe muito, tá? Gratidão pela sua presença e pelo seu comentário, Deus abençoe você e toda a sua família. O segundo beijo vai pra Ceissa Martins, ela escreve assim: Rô, manda um beijo pra mim. Sou de Osasco, adoro seus vídeos, Ceissa. Ô, Ceissa, prazer ter você aqui, minha flor, Deus te abençoe, gratidão pelo seu comentário, Deus abençoe muito a sua vida, tá? Um beijo, um abraço, tudo de bom. E o último beijo, quem pediu foi a Teoni Daniele, ela colocou assim, ó: manda um beijo pra minha filha Isabelle e pra minha tia Maria do Céu, ó. Beijo para sua filha Isabelle, beijo para sua tia Maria, e elas são de Natal. Um beijo, Teoni, Deus te abençoe muito, você e toda a sua família, gratidão pela sua presença aqui também. Gente, vou encerrando meu vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se não é inscrito, se inscreva, deixa seu like para fortalecer aí, compartilha, e é isso, tamo junto, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo!